Conceito! <laughs> Bem-vindos ao episódio 241 do Farofa Conceito. Eu sou o Jean. Eu sou o Arme. E eu sou o Fábio. E nós somos o Farofa Conceito e vamos falar hoje sobre a Anitta Mil Vezes, essa música que ela ficou ali falando. Foi até na blogueirinha divulgar, né? Ou seja, a divulgação está pesadíssima. E também de Charlie XX e Sam Smith que vieram nos agraciar. Mas antes da gente falar sobre todos esses assuntos, eu vou pedir os recadinhos de sempre, que é para vocês seguirem a gente. Nas redes sociais, Farofa Conceito, em todas elas. Se você estiver assistindo a gente pelo YouTube, já se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilha. E se você estiver ouvindo a gente nas plataformas de áudio, já favorita o nosso podcast para você não perder nenhum episódio. Outra coisa que você pode fazer também para ficar a par do que está acontecendo é seguir a nossa playlist New Music Friday. É para você ouvir as músicas que a gente comenta no episódio, tá? Porque tem várias além das que eu falei lá no começo. A gente vai dar várias informações para você saber de tudinho o que está acontecendo no mundo pop. Tendo isso dito, pergunto para os meus colegas. E aí, vocês têm algum recado antes da gente começar o episódio? Tenho um recado sim. Eu terminei de assistir Divertidamente. Achei um filme bem ok, gente. Não vou negar. Tava esperando mais. Todo mundo fala tanto do Divertidamente, eu acho que. A única pessoa que entrega ali é realmente o pai ali, que é bem <laughs> Dilf, né? Ele é bem, realmente... E muitas coisas me chamaram a atenção, na verdade, dentro desse filme. E que eu queria muito discutir sobre. Primeiro é, não na cabeça da menina lá, até esqueci o nome dela, da criança. Quem manda é a felicidade, que é insuportável, realmente tóxica. Na cabeça da mãe... É a tristeza. Vocês perceberam isso? Que ela é a que manda? Uhum. Na cabeça do pai é, a, é o nervoso. O que será que eles quiseram dizer com isso? Será que é um casamento que está ruindo? Não sei. Mas não achei que o pai tinha nada a ver com o nervoso. A mãe já sente sim uma melancolia ali. Mas achei interessante como cada cabeça de cada pessoa tem uma emoção que domina de algum jeito. Não tem nada de ruim no filme. Eu só não achei ele tão legal quanto eu tava esperando, eu acho. Quanto todo o burburinho ao redor dele, assim, não, não me pegou. Quando que você vai mudar o seu nome no Twitter pra nova era de Fabit Fork? Porque tá bem, ah, né? Não tá sobrando pra ninguém. <laughs> não tá sobrando pra ninguém. Inclusive, eu comecei a ver The Morning Show no Yay! Apple TV. E tô gostando bastante, assim, atuações Olha. muito boas. Jennifer Aniston, muito boa. Ela, ela tá muito bem. Muito. E já faz tempo, né, que ela, tipo, se mostra ser assim, uma atriz muito fodona, assim. A Reese Witherspoon também tá maravilhosa. Mas não é o papel mais brilhante dela. Definitivamente não é. Da Jennifer, Eu talvez acho... seja. Você acha que talvez seja? É que eu tô bem no começo, tá, amigo? Eu ainda, ah, não, tá bom, tá eu bom. ainda não fui, tipo, eu vi, dois, eu vi literalmente dois episódios. Eu vi o primeiro e eu vi o segundo. E tá eu achei a Jennifer muito, muito boa. A Reese, é que eu, eu sinto que ela, a personagem dela não faz muita coisa. Ela tá sendo jogada de um lado pro outro nesses dois primeiros episódios. Sim. Então também, tipo... Hum, ok. Mas as cenas que ela tem, eu acho... E, e já traçam, assim, uma personalidade da personagem que eu acho que ela cumpriu muito bem, assim, de gritar e perder o controle e tipo sei lá é, eu gostei eu tô gostando tô achando uma boa uma boa série muito interessante que mais que eu vi essa semana que eu posso comentar com vocês nada acho que esses são os dois principais recados que eu tinha para dar The Morning Show muito boa tô gostando e divertidamente legal filme ok uh, The Morning Show a primeira temporada Acho que são os próximos episódios, já, já aviso com antecedência. O roteiro parece que ele ficou um pouco esquizofrênico, porque um episódio fala uma coisa e o seguinte fala meio que o oposto. Mas aí, depois do quinto da primeira temporada, as coisas parece que eles se eles resolveram lá no, no showrunner sim, e sim. no writer's room, e as coisas vão mais, assim, adiante de maneira mais fluida e ordenada. Uhum. Mas acho que sim, é uma série... A gente já falou sobre isso, que essa última temporada é a terceira, né? Não a última, mas a que está sendo lançada agora que é uma temporada que eles colocam uns temas ali dentro que fica parecendo uma novela. Tá sendo uma ótima novela, juro. Tá. Ah é. Eu tô gostando muito, tô gostando muito. E é muito louco que acho que desde o começo o Morning Show uma daquelas séries que me deixa animado para chegar na quarta-feira e assistir o próximo episódio. E são poucas séries que fazem isso comigo e tô tô feliz. Acho que a temporada Que legal. Termina semana que vem ou na outra? Falta tipo dois ou três episódios só pra essa terceira temporada terminar. Mas o que eu vou falar aqui, até pegando um gancho do que você falou de divertidamente, cada vez, cada vez mais. Ixi, tá difícil de falar hoje. Eita, como vocês estão espanhóis hoje, <laughs> os dois. Tem um outro ponto, antes, agora que você se enrolou, que eu vou aproveitar para falar. Eu tava vendo entrevistas do Troye Van divulgando o novo álbum dele. Era isso que eu ia terminar de falar nos meus recados e eu tinha esquecido. E eu tô achando ele muito chato, gente. Eita, que menino ah, chato. É? Por quê? Ah, eu achei a personalidade meio zoada, assim, não gosto. Gostei demais, não é? Ai, nossa, não gostei, não tô gostando. Tipo, real, ele foi no Zack Sang show e eu entendo que o Zack Sang talvez não seja o cara mais legal do mundo. Mas ele tava meio. Tipo, dando umas patadas. Ah, não gostei, não achei legal. Não tô, não tô gostando, não. não. Não tanquei. Eu vi um vídeo dele, acho que foi pro Architectural Digest mostrando a casa dele lá na Austrália faz uns meses já é, antes até se bobear dele lançar Rush então faz um tempinho não calma que não é aquele ano. que faz muito tempo que é a casa aquela casa dele de três andares sei lá quanto que... faz muito que tempo tem uma que quadra que vi... de handball que não, era uma quadra de handball antes não. não não sei não sei eu vou procurar aqui mas não eu vi esse vídeo esse ano e eu achei ele já muito blazer, tipo muito foda-se o mundo assim eu vou mas eu vou confirmar a data do vídeo é, para confirmar o que eu ia dizer, que eu tava me embolando, cada vez mais tá ficando claro para mim, depois de quatro anos de Farofa Conceito, a diferença de quando a gente faz... É, quando a gente assiste alguma coisa que a gente gosta e quando a gente assiste alguma coisa que é boa tecnicamente. E que muitas vezes a gente deixa o nosso gosto pessoal dizer se aquilo é bom ou não. Mas eu tô tentando quebrar essa, sempre as minhas opiniões agora em duas coisas. Eu vou tentar fazer isso mais nesse episódio, mais pra frente. Mas o que eu ia dizer que eu assisti essa semana... Eu reassisti os dois filmes é, Lenda do Tesouro Perdido, aquele filme maravilhoso, aquela duologia da Disney dos anos, sei lá, 2003, 2004. Que, cara, é tão podre o filme, os dois filmes, mas são tão divertidos. Eu adoro. Teve aquela série da Disney Plus, que tem a série da Disney Plus que assim bem farofenta, a qualidade é ainda mais baixa, mas os filmes super assim, entregam o necessário e realmente eu fui fuçar e tem um terceiro filme confirmado que tá em desenvolvimento faz uns cinco anos, mas que até agora não foi cancelado então vamos ver. A outra coisa que eu assisti que eu queria compartilhar aqui foi aquele filme ah, que todo mundo, não todo mundo vai, teve um movimentozinho, criou um hypezinho ano passado, ou começo desse ano, já nem sei, que foi Bares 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 que eles traduziram como Morte, Sim. Morte, Morte. É, que tá disponível na HBO Max, que é um filme de terror, mas meio suspense. Tipo, ele não chega a ser um slasher, nada muito é, grotesco. O filme é curto, acho que ele tem menos de uma hora e meia. Só que, você tá assistindo o filme assim, tranquilamente, você dá umas risadas, porque elas falam algumas coisas muito estereotipadas da nossa geração, assim... Mas quando o filme acaba, você leva uma lacrada de uma crítica social assim que eu fiquei até atordoado. E eu falei, nossa, é arte. E recomendo muito, só isso. O filme é muito bom, independente de qualquer coisa. E vale a pena, vale muito a pena. É isso. Eu, eu não, não tenho grandes recados, não. Acho que tem algumas coisas só que eu fiquei pensando aqui que eu poderia falar. A Poka tem tocado assim, no, no, no aleatório meu do Spotify quando aperta uma música e vai ali. E acho que tem sido bom, porque esse EP, esse último EP dela é legal, é divertido e vai super bem, assim, na academia, e é, é, vale a pena. E a cantora Isa, assim, o álbum dela realmente é um álbum. Acho que, que vale a pena ressaltar, já que depois o dela veio da Luísa Sons e ninguém falou mais do álbum da Isa. Vale a pena ser ressaltado isso. E também quero agradecer ao, ao nosso ouvinte Caetano por ter respondido no meu tweet. Falando sobre é, a era Midnight da Taylor Swift... Que teve um tweet lá falando assim... Ah, ela mudou a história da indústria e não sei o quê E eu respondi só, tipo... Gente, ela não mudou nada... Nem a carreira dela, nem a indústria... E é isso aí, tá bom? Eu amo a Taylor Swift, respeito o trabalho dela... Justamente digo isso... E aí o Caetano complementou falando que, cara... É um álbum que marcou comercialmente a carreira dela... É muito importante, principalmente por causa da turnê e tal... E ele é, ela tem o direito de fazer um álbum sem mudar as coisas. E eu falei, realmente tem. E é isso aí. Então, obrigado, Caetano, por complementar. Pra não ficar também um alvoroço, né? Assim, ah, eu já não gosto. Não, tá tudo bem. E é isso aí. Respeito a história dela, adoro. E é isso aí. Eu vi esse tweet, a resposta dele, né? O seu e a thread toda. E eu quase convidei o Caetano um dia pra parar. Eu falei, Caetano, vem cá. Vem pro Fórum Conceito Conceito fazer uma participação social. Porque, cara, ele conseguiria agregar muito aqui. Um grande beijo, Caetano. Nossa, não, não ele é perfeito. Ele é assim, uma pessoa do bem, sabe? Como eu gosto do Caetano também. Enfim, não acho que é isso, né, de tá. recados. Tem mais alguém para? Não não, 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 não tenho nada, não tenho nada a agregar e por isso vamos pro próximo quadro, que é o Você não pode dormir sem saber. Gente, esse aqui é o Você Não Pode Dormir Sem Saber, o quadro que a gente traz notícias fúteis sobre entretenimento mundial, nacional, para você estar sempre muito bem informado, conseguir lacrar no Twitter igual o Jean faz, né? Mas tem uma discussão ali inteligente que traga argumentos, né? Que traga notícias pela metade, manchetes lidas por nós, como por exemplo essa daqui, de que mil vezes da Anitta, chefe do Caetano e de todos nós aqui no Brasil, porque ela é a verdadeira presidente. Estreou em sexto lugar no Spotify Brasil, com quase 900 mil streams, quase. E na blogueirinha, ela tinha lá o quê? 150 mil assistindo, não era um negócio assim? Acha que foi o pessoal que tava lá também, que ouviu várias vezes. Se cada um ouve 10 vezes, que é o que o Spotify é, contabiliza, ela vai bem ali nos charts. E no global, ela estreou em 180, com 1,2 milhão de plays em 24 horas. Eu quis dar essa notícia. Porque são coisas assim que respondem aos aniters insuportáveis. Porque existem aniters, gente, existem aniters insuportáveis. Que os ouvintes dela não são, em sua maioria, internacionais. Ela teve quase 900 mil streams no Brasil e ela estreou com 1.2 milhão de plays no mundo inteiro. Tira 900 mil de fazer faz uma conta básica da 300. Enfim, <laughs> é isso, gente. Não, não, a Anitta não tem mais ouvintes internacionais do que ouvintes brasileiros. Então, espero que tenhamos encerrado a discussão por aqui. Eu trago um tópico também bem relevante que a Kim Kardashian revelou que ela foi convidada para substituir a Victoria Beckham nas Spice Girls, que eu não sei em que momento foi porque eu não cliquei na notícia. Será que foi assim numa reunião ou foi na época mesmo? Não sei, não sei. Mas fica aí, né? E, e, e aí? Quem tem mais impacto na moda? Quem tem mais gogó? Não sei dizer. Records Janet. Janet Jackson é a primeira artista Janet Jackson se dizer fã de Gilberto Gil. Sim, ela foi num show dele lá em Londres e falou. Ele sempre foi uma grande inspiração para mim achei que ela ia ter dito Janet, mas tudo bem. <laughs> Cara, que legal! Eu amei e eu amei porque eu citei uma das poucas coisas da pauta que eu escrevi hoje. Eu citei Charles Janet. É isso. Eu isso. disse Janet eu na senti. pauta de Christmas <laughs> da Cher. Pois é isso, né? <laughs> Janet Christmas. Só isso. Enfim, gente, a gente vai chegar lá. Mas antes da gente chegar lá, você precisa saber. Que a Taylor Swift ficou em primeiro lugar, sim. Fez o Jean comer com farofa o sucesso dela. Pegou ali o número um da Billboard Hot 100 com Cruel Summer anos depois dele ter sido lançado. Enfim, a gente já entrou em discussões aqui sobre isso, porque a Taylor Swift escolheu lançar. Me escolheu lançar The Man, tendo Cruel Summer no álbum. Aí Você veio a pandemia. E Lover, tá? Ela, cara, só single ruim, pelo assim, os piores, As piores músicas do álbum ela conseguiu pegar e jogar como single. Só faltou London Boy aí pra fazer, porque até The <laughs> Archer ela soltou antes do álbum sair. Ela conseguiu ter o dedo mais podre da indústria pros singles do Lover. E aí, quando a gente cobrou ela, ela falou assim: por que, que não foi single antes? Ela falou, ah, é porque veio a pandemia, mas ia ser. Mas Se ia ser era já? Confirmado: Talk of the Charts disse que. Ela vai ser o topo, não é ainda a Billboard oficialmente, porque sai no dia que esse episódio aqui é publicado. Mas que ela vai estar no topo, porque ela lançou, inclusive, um EP, né? Com a versão ao vivo na The Air Store e um remix. Mas eles disseram que mesmo sem esse EP, ela teria conseguido ficar em primeiro lugar. É literalmente o um grito só. de desespero, né? Eu gosto, ela é assim, né? Lembra dos. É... Como é que chama? Willow, remix da bruxona. <laughs> Willow, sei lá o que. A gente fala, <laughs> ela lançou. Sat Girl Lawrence Version, sei Sat lá o que. Sad Girl, é, exatamente. TikToker Version, ela lançou tudo. Não, gente, Falando já... em, nas pessoas que fazem de tudo, tudo pela fama, tudo pelo número um, a Kate Alves, que é a irmã da ex-BBB. <laughs> Kay Alves. <laughs> a rolou nada. um áudio aí vazado dela, dizendo confirmando que Kay Alves comprou a maior parte dos seguidores dela, e ela, Kay Alves era considerada a jogadora de vôlei mais seguida no Instagram no mundinho inteiro e aí ela revelou bomba bomba do fofocalizando essa aqui e da Hora da Venenosa também e aí, e qual é a da Kay Alves agora, o que ela é a mais mais? Mas enfim, a lenda agora existe. Se você entrar lá, ela tem um super engajamento, então pouco importa agora o que ela comprou ou não, porque está rolando a carreira dela. Ela é a mais bem tratada do mundo hoteleiro, né? Do Brasil. Porque aí pergunta como você quer ser tratada? Ela coloca bem, né? Ao invés de ela, a dela. <laughs> Mas qual, qual um, seu pro... um Quais seus pronomes? É. Eu fiquei. Ai, gente. Fábio! Não, não. Vale. O Matheus Massafera foi numa festa Não sei que festa hum. que era Era uma festa que só grande, tinha, tá? tipo, assim, tipo, não, não era uma A nata das celebridades do Brasil Tipo, é, a, Ai, não sei, Camila Loures Essas pessoas era, <laughs> era um evento de moda, de influenciadores, assim de Não sei se era de maquiagem uhum. não foi a uhum. Halloween da Sephora? Da foi um negócio meio Ali assim Acho que foi Acho que, que sim uh. Tinha só, tipo assim, a nata das subcelebridades do Brasil E, ela, e ele perguntava Ai, ah, quais seus pronomes? Aí as pessoas, ai, que pergunta difícil. Tipo, aí a outra, tipo, sei lá, falando um time. Ai, o meu é Vasco. Mano, só mostrou que as celebridades brasileiras não sabem o que é pronome, né, gente? Nem tem muito. Tinha é, gente falou eu, lá, eu achei sobre que ia nome. ter sido preconceito. Maravilhosa. Ela falou assim, eu sou maravilhosa. Uma vogal. Sou... É. <laughs> Não, gente, juro. Ai, cacetada. Eu vou dar aqui uma notícia que não é bem uma notícia, mas eu achei. Eu vi essa informação essa semana e achei tão legal que eu queria compartilhar com vocês. O Dan Polvenmeyer, que é o criador de Finesse Ferb, realmente é um visionário à frente do seu tempo. Quando ele criou o Perry, o ornitorrinco, ele decidiu que ia ser um, aquele tom de verde-azulado, né? Porque gostou, sem nenhuma relação de fato com ornitorrincos. Porém, anos depois, em 2020. É, cientistas descobriram que os pelos dele têm uma propriedade, os pelos dos ornitorrincos, que em luz ultravioleta, eles ficam daquele mesmo tom de verde azulado que o Perry fica. Então, realmente, assim, ele descobriu a ciência antes da própria ciência se descobrir. Tirou do armário. Achei um pouco chato. O que, que <laughs> eu tenho a dizer sobre isso, além dessa revelação, é como as pessoas... Gastam o tempo delas de jeitos peculiares, né? Colocando ornitorrincos de luz ultravioleta. Aonde eu quero chegar quando eu faço uma coisa dessas? Eu quero realmente confirmar que o Perry poderia ser um, um ornitorrinco verossímil? Sei lá. Acho esquisito. Acho que tanta coisa acontecendo, né? E a gente, enfim, fazendo coisinhas assim. Camila Cabeio. Sou eu? É. Tá bom. Camila Cabeio. <laughs> Confirmou pelo Instagram que tá trabalhando no quarto álbum dela já. Inclusive, ele já deve estar tá quase pronto. Os nomes que ela chamou pra produção são o El Guincho, que fez o El Malquerer e o Motomami da Rosalía, E o Jasper Harris, que assinou Greedy recentemente ali da Tate McRae, que é praticamente promiscuous, só que refeita, né? O lead single, segundo os fãs dela, deve sair aí no dia 3 de novembro. Vamos ficar de olho. Gente, Gritty tá tipo assim, on repeat aqui. Tipo, pesadamente. Não, okay. e, vai, e vai chegar ao topo. Chegará ao topo, se depender dos meus plays, chegará ao topo. A Meryl Streep revelou o fim do casamento dela com Don Gummer, que é um artista plástico, se eu não me engano. E eles se separaram secretamente há seis anos, o que é bem curioso, porque né, nessa, nessa indústria em que a gente sabe tudo tão rápido, a Meryl conseguiu segurar durante seis anos esse segredinho. Né? Superando aí. Ela fez realmente para abafar é, Jada Pinkett Smith e Will Smith, né? Que estão tentando a, dominar todos os tabloides. Mas aí a Meryl foi lá e, e deu um, um abafa ali. Gente, eu não sabia nem que ela era casada, pra ser sincero. Ela é tão relevante que pra mim ela é tipo: que nem quem é marido de Fernanda Montenegro? Sei lá. Sei lá quem foi um dia, quem é pai da Fernanda Torres. Não tem pai, gente. A Fernanda Montenegro fez a Fernanda Torres sozinha. Não existem homens envolvidos. É, não existem homens envolvidos nas equações dessas grandes mulheres. Elas são as maiorais porque elas podem. E pra mim é isso. Eles foram casados por 45 anos. Ela nem é tem tudo isso de idade, eu não sei por que o pessoal acredita nessas coisas. Imagina, casou com quanto? 12? Até ela é atriz, ela é atriz, se ela quiser, ela pode estar vivendo um papel agora de uma mulher divorciada há 6 anos que foi casada por 45. Você vai ter que engolir vai ter que acreditar. E vai ter que levar o Oscar <laughs> a ela. E vou um premiar ela. <laughs> e vou falar que ela mandou bem. É isso aí. Eu fiquei aqui um pouco atordoado porque hoje já pegou a minha notícia. Então eu vou trazer aqui uma notícia que nem sei. Honestamente, Nossa, não sei de onde tem Perry. essa data. Eu fiz aí achei... com seus dançarinos da turnê. Sabotou, sabotou <laughs> os dançarinos da Army aqui. Mas é um Charts Kelly. A Kelly Clarkson é a única, isso eu não sabia, tá? É a única artista da história a ter alcançado o número um em cada um dos seguintes charts da Billboard, né? Não da Hot 100, mas os dos individuais por gênero. Pop Country, Adult Pop, Adult Contemporary, Dance e Holiday. Achei muitas coisas assim, sei lá. Ela, sei é ela é ela versátil. Ela é versátil. Por, <laughs> por isso que ela consegue dominar as manhãs dos Estados Unidos, entendeu? Ela, ela é um programa, é um grande programa de variedades. Essa é a carreira da Kelly Clarkson. Ela, ela é, é, esse é o conceito passa. dela. Ela tá no Only Murders in the Building próxima temporada. Tenho certeza que isso vai acontecer. E ela, ela pode duvido. muito, porque agora ela tá morando tá em York. Nova York. York. Exatamente. Pois é. <laughs> Gente, vai acontecer. Vai acontecer, não tem essa. Não tem por que não. Né? Enfim, como a Armin falou de recordes que não importam Eu também vou falar O Midnight, que eu já, eu já tinha dito que não agrega nada a ninguém Realmente, né? Eu tenho que concordar com ele Tem aí 70 recordes quebrados Mais de 70, sabiam? Claro que não, porque nenhum deles importa Os que importam são esses aqui, tá? Maior estreia diária por um álbum na história do Spotify Com 186 milhões de streams Primeira artista da história a ocupar de forma simultânea todo o top 10 da Billboard Hot 100 e o topo da Billboard 200. Isso que são gel. dois records, né? São que é de álbum, mas esse o fato dela estar de álbuns também já coloca ali mais um que, meu Deus, nunca foi feito. Mas é isso, gente. Quando perguntarem por que que o Minets é relevante, você pode falar essas duas coisas aqui que já vai estar mais que suficiente, porque 70 ninguém nem tem tempo de ouvir. É verdade, Olha só, a gente ficaria aqui um episódio inteiro falando. A Luciana Jimenez revelou que ela, oferece, ela, ela recebeu uma oferta de 6 milhões de reais para expor o caso dela com o Mick Jagger. Eu imagino que isso deva ter acontecido na época que, né, que rolou a, a coisa lá, o bafafá. Porque eu não sei, não cliquei na notícia para ver. Isso não, não faz parte do meu job description. Mas eu achei interessante divulgar com vocês essa pauta. Acho muito engraçado. Imaginei agora, tipo, agora que todo mundo já sabe que ela teve um caso com o Mick Jagger, chega alguém e fala assim, e aí, que tá você foi, expor? Foi uma Betting que chegou oferecendo pra ela. É, estrela Beth Vamos aí, fazer um, a, a Blaze. Gente, Incrível. o Papi Juancho tá virando realmente um papi, porque uma aluna anunciou que vai ser papai com a sua namorada Susana Gomes. Eu, esse nome aqui, quando eu li assim, rápido. Sim! Rápido, eu quase tive um treco, mas depois eu me acalmei. Enfim, eles já estão juntos há três anos e é isso. Ela tá grávida, ele vai ser papai e felicidades à família moderna. E a Anny tem? Alguém tem mais notícia? Não tenho. Então vamos para o próximo quadro, que é o Giro da Semana. A gente entra agora no Giro da Semana, que é aquele quadro em que a gente vai falar sobre as músicas mais importantes que a gente tem opiniões, afinal somos gays e carregamos esse fardo de termos opiniões. E antes da gente chegar nessa pauta que a gente vai falar de Anitta e Charlie XX e Sam Smith hoje, a gente vai mencionar algumas coisas que são importantes para vocês saberem aqui. Como por exemplo, isso aqui, ó. <coughs> Nada de covers pro Bloco do Silva. Depois de se consolidar como um dos eventos mais relevantes do carnaval no Brasil, o cantor Silva não abandonou a carreira autoral. Ele voltou com a primeira música inédita em dois anos e estamos falando do single. Tudo Que Eu Quero. Primeiro single do cantor desde o álbum 5 lá de 2020. Não sabemos se a música é um abre-alas para próximo álbum do cantor, mas sabemos que o clipe da faixa chega no dia 26 de outubro. Os ingressos pro Bloco do Silva em São Paulo já estão no terceiro lote, com ingressos chegando aí a 200 reais. É bastante coisa, viu, gente? Os eventos acontecerão em Brasília, Belo Horizonte, Recife e São Paulo, todos no mês de janeiro. E aí, vocês vão? Não. Eu quero ir, fiquem com vontade. Eu não irei. Armin, ah, você ia falar alguma coisa. Eu ia falar que eu gostei muito que ele voltou a fazer Coisa Solo e é uma música muito boa. Gostinho de Silva, sabe? Não um gostinho de cover. Enfim. Eu é achei mesmo? também, Armin. Outra coisa, parece muito aquelas coisas que ele fazia no começo da carreira, mais pop, né? Que tem uma. Então, uma... eu ia falar disso. Yes. Que eu queria que ele voltasse pra cá, voltasse a ser gay, gente. Chega de MPB, a gente já tem a vitória, sabe? Já tá bom. Mas não é uma mistura mais. de MPB com, é... com uma coisa mais sempre Como é que foi que eu posso né falar isso? mas não Uma... tem o 5, que o 5 eu não gosto muito eu o gosto, cinco é eu ruim é o brasileiro e aí tem um quesinho de brasileiro é por isso que eu gostei boa o 5 realmente não pegou ninguém eu acho né não aconteceu mas tá bom gente o dj marshmallow juntou duas lendas um tanto quanto aleatórias no novo single dele Pink e Sting estão na música Dreaming, apesar dessa ser uma junção do Marshmallow, a música vai estar presente na edição deluxe do Trust Fall, que é um dos álbuns aí da Pink, nono, décimo álbum da Pink, vigésimo em números romanos, XX, brincadeira. A nova versão contará ainda com All Out of Fire, que é uma música inédita, e Irrelevant, que foi lançada como single avulso em 2020, lembram? Claro que não, porque ela era sobre política. E vem ainda seis versões ao vivo de What About Us. Puta que pariu, hein? <laughs> é, tá só a Douja Como se ela tivesse feito <laughs> versão rock, versão forró, versão tudo, né? Se fosse seis, so", eu até entendi agora. What About Us? Enfim. Cover Me in Sunshine com a filha dela, a Willow, e um cover de Sinead O'Connor, Nothing Compares to You, com a Brandi Carlile. Hum, achei bem legal esse feat das duas. E um cover também de No Ordinary Love, da Sade. E um mashup de Just Like Fire com uma outra música. Meu Deus do céu, ufa, puta que pariu. Não acabava mais, né? Essa tracklist aí. Ah, agora ela vai irritar, custe o que custar. Mas já que a gente falou do Marshmello, já vamos fazer o dele também, né? O cara trabalhou. Ele vai lançar um álbum chamado Sugar Papi Juancho. Brincadeira, é só Sugar <laughs> Papi. No dia 3 de novembro, que conta exclusivamente com colaboradores latinos. Será que a Cristina Aguilera… Tá confirmada nesse álbum? Porque ela é a inventora dos latinos, né? Antes da Cristina Aguilera regravar o primeiro álbum dela em espanhol, não existia latino. Não tinha isso no censo dos Estados Unidos, né? Bom, vamos ver. Poucos e... sabem disso, mas quando Américo América Vespúcio chegou na, na Então América, ele encontrou Cristina Aguilera ali escrevendo a todas o, o, as regras do Grammy Latino. Ela já estava ali. Fazendo ela isso. só tava é, praticando a, o acceptance speech dela, né? A, o discurso dela de vencedora. Enquanto ela mandava os indígenas escutarem o álbum um, Back Lots. to Basics dela inteiro. Vocês viram que tem uma fofoca rolando em relação às revelações que estão saindo ultimamente da pessoa que a gente não vai mencionar porque já vai ser mencionada mais tarde. E eu não quero dar mais palco para ele. Que... Ele traiu a Britney com uma outra cantora Sim. da era Disney e aí as más línguas estão dizendo que foi a Xistina? Um, Pelo que eu vi, eles... foi uma atriz. ela O que ela falou é que foi com uma outra atriz, mas ela não vai falar quem é essa atriz porque ela, essa pessoa já tem uma carreira e uma... Uma, uma família. Vida, família, não sei o que, não sei o que lá. E ela não quer expor a pessoa. Não é a Christina. Eu acho que não, porque a Christina virou atriz sei lá, em Burlesque. É, ela zero, era atriz. Tá bom, só queria jogar eu aqui. Tudo tá bem, vamos falar aqui do tava que Ela também, <laughs> sei lá Não, acho que nada a ver, se é a Cristina. Tipo, é porque eles saíram em turnê juntos, mas eu acho que o Justin e a Britney já tinham terminado, né? Porque foi a turnê do Stripped e do Justified, que foi o primeiro álbum do Justin. E já tinha Crime in a River, já tinha acabado, então. É, fato. Fato okay. foi 2004, né? Que ele lançou o é, Eu, não, eu não, não vivi essa época. Eu tava de 2002 numa, numa bolha sertaneja. Então, tudo bem. Tudo bem, vamos falar aqui do Pedrinho, porque ele voltou sim a dormir. A banda Jovem Dionísio iniciou os trabalhos da sua nova era lançando o single Por Dentro e Por Fora, que já chegou com o videoclipe. A assessoria de imprensa da banda não liberou pros portais. Se vem álbum novo por aí e tal, né? Então fica a info com isso, que é o que temos por enquanto. Sabe quando dois atos extremamente talentosos e que exalam arte se juntam para algo muito, muito forte? É o que temos nessa menção de agora. Super Combo e Tuyo lançaram a faixa Pollen, que é uma parceria que as bandas queriam fazer acontecer há muito tempo. A faixa deveria estar presente no último álbum do Super Combo, que se chama Remédios, mas a banda sentiu que estava faltando alguma coisa ali. No show de lançamento desse álbum, eles encontraram a banda Tuyo e decidiram que estava faltando mesmo a eles na faixa. A música já chegou com videoclipe, então tratem de ir assistir, porque é muito bom. Com só dois álbuns de estúdio na discografia solo, o Treme de 2012 e o Puraquê de 2021, a Gabi Amarantos decidiu começar ali ó, os trabalhos no SG dela, de sustentabilidade, <laughs> olhando para o futuro, e reciclou o próprio repertório em Pirarucu. <laughs> Piraru Cool, que é um EP em comemoração aos 10 anos de carreira dela. Não Vou Te Deixar, Príncipe Negro, Selfie, Shirley, que é incrível. Rolha e Is My Love foram os sucessos revisitados nesse compilado. Que conta com a participação de nomes como Irã, Irmãs de Pau, Johnny Hooker, Majur, Luiza Nassim… Mento? Ou só Nassim? Eu acho que é Nassim, deixa eu olhar. Não. não. Não é? Não pode ser só Luísa Nascimento, mas é que tá escrito como se fosse Nascimento. Deixa eu ver. Às vezes é o, é o nome artístico, né? Às vezes o nome dela, Luísa Nascimento, ela quis ser é, só assim Luísa Nascimento. Tá certo. Luísa Nascimento. Ah, e Lecha! Ó! Oh, Lecha vai ter dinheiro pra acabar o ano bem e comprar presente pra família. Ouçam, gente, Shirley muito boa, né? Shirley uma música que. fez tudo. Eu tava devendo uma confirmação aqui que eu lembrei, que é o vídeo do tracy Sylvan. Ele realmente tem dois anos, então o menino tá ficando blazer faz mais de dois anos. Tudo bem, né? Vamos falar aqui de um tópico que... Né? a vida do Justin Timberlake só se fala de outra coisa, mas a gente vai fazer a boa, e nem é por ele, mas sim pela saga, porque eu adoro Trolls. A trilha sonora de Trolls 3 está disponível em todas as plataformas, que lá fora chama Trolls Band Together, e aqui veio só como Trolls 3 mesmo. E esse álbum conta com músicas não só dele e Dana Kendrick, né? que são os dubladores principais, mas também de Camila Cabello, NSYNC, porque né? Troye Sivan, Anderson Peck. A icona Pop, Zoe Chanel e muitos outros atos. O filme já estreou nos cinemas e tem sido aí bem elogiado. O oh, legal. Os Chainsmokers lançaram um novo álbum nessa sexta-feira e a faixa título dele, Summertime Friends, inclusive é uma homenagem à modelo brasileira Mari Fonseca, que é a namorada do Drew Taggart. E por isso ela foi lançada em primeira mão aqui em São Paulo, no The Town, quando eles fizeram o um show. O álbum conta com parcerias de Carly Hansen, que é a nossa quem é, Maluma e outros mais. Tem só oito faixas, então eu tô bem na dúvida se é um álbum mesmo, eu não sei se é um EP, mas eu não achei muitas informações na internet. O que importa é que tá aí para você ouvir. O bom é que eles vêm se consolidando mais como DJs, né? Então não interessa muito se é um álbum, se é um EP. É só para eles terem que tocar em festival, né? Enfim. Essa daqui, falando em festival, inclusive, né? É os amantes de uma boa música brasileira, cheia de conceito. O Du, a balsa, que tocou no Lola do ano passado e vem há alguns anos já ajudando a construir o cenário do indie pop brasileiro, tá de single novo. Essa música se chama Boca do Mar. Já chegou com um clipe que tá bem bonito, inclusive. Vocês viram, meninos? Eu mando o link eu ainda depois não, ainda não ainda não mas tá bem ver. bonito que essa a gente recebeu em primeira mão é como a gente grava o episódio só depois <laughs> mas recebemos antes o nosso link é o da imprensa enfim eles já chegaram aí abrindo os trabalhos com essa música para divulgar o primeiro álbum deles né então Boca do Mar vai estar dentro desse primeiro álbum que vai ser lançado pelo selo Bolo de Rolo que é o mesmo da banda Grilo que foi quem é inclusive o guitarrista do Grilo é um dos co coprodutores dessa música, Boca do Mar, e toca nela também. Então, acho que vale aí escutarem. Tem um som bem atmosférico, é bem legal. Eu já conhecia a Balsa há muitos anos, inclusive. É, vale bastante o play de vocês aqui nessa, mas tem outras músicas da, da discografia deles que eu já acompanhava e já achava incrível. Nunca tinha dado para casar o lançamento deles com um episódio nosso, mas agora deu. E eu tô feliz por causa disso, porque eu realmente apoio muito o trabalho deles. Então, é isso, gente. Ouçam a Balsa Boca do Mar. Networking é tudo, né? Eu adoro como é uma grande família e todo mundo se ajuda, e todo mundo se toca. Aqueles brincadeira. Mas. Ah! Gente, vamos lá. Quem tava com saudades de um belo Peru, já que eu tô aqui Nossa, fazendo. Nossa, amiga, Matalino, falou de tocar, claro. né? Seus mentes poluídas. Voltamos uhum. aqui com a sessão mais indesejada pelo Fabel, né? O treinamento natalino. E a gente já chega com um lançamento que faltou completamente na aula de relações públicas, porque o Warner Public lançou o single Dear Santa, né? Que é o seu terceiro single lá, natalino na história, não só nesse ano. E os outros tinham sido o cover de White Christmas em 2018 e a faixa Christmas Without You em 2011. E é só isso que a gente tem a compartilhar. Mas, porém, com tudo interessante todavia, a gente tem aqui uma outra que tá determinada a abocanhar uma fatia do peruzão da Mariah Carey. Porque a Cher esbanjou criatividade e lançou <laughs> finalmente o seu primeiro álbum de Natal, que se chama Christmas, assim? O nome é bem desureto. Bem Janet Jackson e Charles Janet que já veio com a farofa incluída para você servir na ceia porque o álbum conta com parcerias com Tiger, Michael Bublé, Stevie Wonder, Cindy Lauper e mais. Eu achei que é assim uma uma segmentação. Tiger. Pois é, Tyga. muito aleatória, né? Por isso que eu falei, gente, isso aqui é a própria farofa da ceia, né? Você já pega o peru da Marraia, molha ele aqui, <laughs> assim, molha ele não, né? Mas é uma empanadinha, Chucha ele né? na farofa, é, chute, é. Mas não. E a amplitude de feats do Taiga, né, que ele vai de Cher até Cher Lloyd, sei lá, até Lauren é. do Fifth Harmony. Fifth Harmony. <laughs> pois é. Nem é que sei se tem música com Fifth Harmony, ele tem com... Elas tem muito com a Boogie With Da Hoodie, não tem? Ah, ele é o ex da Lauren, né? Ah, tá. Mas tem música com ela também, não tem ou não? Tô viajando. Não sei, ah, o que deve importa ter, é... Sei lá. Um artista aí que consegue alcançar várias coisas, não é mesmo? Até a Anitta, que tem música com o Nego do Borel e Madonna. Falando, Eles têm Anitta, uma lá, música, sim, com o Fifth Harmony, que chama Like Mariah. <laughs> tá tudo dentro do universo. <risos> <risos> Gente, mas só uma coisa muito, muito curiosa de dizer. Todas as o top 10 músicas mais relevantes do Tiger no perfil dele da Apple Music, nenhuma... Nenhuma é dele. São todas feats ou colaborações. E eu acho isso muito certo, tá? Eu sinto que mais artistas deveriam fazer isso, ser relevantes pelas colaborações que eles têm. Porque aí já garante ali um Lola Palusa e surpreende. Porque aí vai chegar lá, vão falar assim: quem é esse cara eu tô aqui pro show do próximo? Ele vai tocar várias e fala: ah, é ele que toca nessa. Claro que ele não consegue fazer isso, né? Com uma música da Mariah Carey. Ou, oh, da Mariah Carey, não, mas do Fifth Harmony, porque ele não canta, ele é rapper. Mas. Para os artistas de pop, talvez funcione. Tipo Mazara Larson aí, que vai cantar Symphony, já que não tá ali indo muito bem. Vamos entrar nos no DJs, vamos fazer isso. Enfim. Só queria fazer esse adendo. Lá vem ela, a cantora Aninha, ou podemos dizer, a nova Fleabag brasileira. Na semana em que ela fez a sua estreia na dramaturgia espanhola de alta qualidade com a sétima temporada de Elite, Anita também liberou a terceira amostra do projeto Fang Generation com a faixa Mil Vezes, totalmente em espanhol. Pareceu falando to... Fernanda Torres totalmente drogada. O lançamento também já veio com um clipe onde a Morena se enrosca com o astro italiano, Damiano David, vocalista da banda Maneskin É Davi, da... Damiano Davi ou Damiano? Como é que é? Deve ia ser esse, Davi, né? porque é italiano, é italiano né? Mas eu né? Saber... Por que terceira amostra do projeto Funk Generation? Qual foi a segunda? Eu não sei, mas eu. Seria o segundo ato do, do Funk Generation? Porque, tipo, fun, Funk Generation, como EP, a, a favela Love Story, três músicas. E aí, esse é o outro single. Ou teve outro no meio do caminho? Não, teve é Funk Gen, Rave, que foi a primeira música. Aí, depois, teve Funk Generation. Talvez seja isso, né? A terceira é, amostra. Eu entendo que isso é. No meu Mas é como o Funk Generation veio com três músicas, talvez eu chamasse de quarta amostra ou quinta. Pode ser a terceira, porque ela tocou uma nada a ver na performance dela lá no VMAs, né? É, que só que, que o Funk Generation inclusive. tem três faixas, incluindo o Funk Rave. Então... É. É isso, sei, sei lá, lá tanto faz. Gente, tanto faz. vamos falar da música aqui, tá? Ó, vou começar dizendo que achei correta, porém achei chata. Tipo, eu não gostei, não achei ela legal. E isso é um problema pra mim, porque... Que nem Divertidamente, sabe? Não tem nada fora do lugar. Mas não me tocou. Não bateu aqui. Achei interessante os vocais dela. Acho que a produção consegue surpreender na batida, né? Você não espera que o break do funk, né? A, a hora que a batida dropa. <laughs> que ela toca mesmo. Seja aquela batida. Você espera que seja algo mais leve. Então eu acho que ela quebra a expectativa nesse sentido. Mas é curtinha, básica. Acho que tá com um lançamento que não machuca ninguém, realmente ali só veio e ele passa, acho que até um pouco despercebido tudo, tudo bem que a parte do mil vezes do refrão que ela repete, até fica um pouco na cabeça, mas não não me pegou, achei mediano, morno, sinceramente eu achei que não quebra tabus, de fato. Não é uma música que, pra gente que é brasileiro, conhece a carreira da Anitta, não é algo que, que venha a agregar grandes coisas. Só que, como justamente, volta para essa parte mais melody da, melody, da carreira da Anitta, <laughs> eu gostei bastante dessa música. Eu gostei da forma como ela tá cantando, que é uma, uma forma até um pouco confortável pra Anitta cantar essa música, e até eventualmente ao vivo também. E eu achei assim, simples, é, que é o que ela precisava entregar pra um, pra um single internacional nesse momento. Então eu gostei e eu fiquei cantarolando a música assim. Não é algo como, por exemplo, Cassie Case e Used to Be, que, que foram músicas que eu achei que, caraca, a tá entregando algo diferente de produção, ali tá sendo algo bacana. Aqui, não. Mas eu gostei muito mais de. Tipo, essa música me pegou muito mais na cabeça pra cantarolar do que as outras. Então, fiquei feliz. E fiquei feliz com o clipe também. Eu achei que foi uma ótima escolha da... Não sei quem que escolheu, né? O Damiano. Porque parece que não foi a primeira a, a, a opção da Anitta. Foi alguém que deu a sugestão para ela e ela topou. eu achei que, assim, ele realmente agrega no clipe. Não sei se vocês viram, uhum. mas, assim, é definitivamente um homem. <laughs> e, definitivamente. Com uma presença ali que chega, que marca... Ela não pegou assim, ah, é alguém ali dos Estados Unidos Não, ela pegou um italiano ali Que, que fez um negócio bom Então achei que isso ajuda também a, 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 Ao clipe ficar mais legal Eu acho que eu tô mais na linha do G Eu achei a faixa Como faixa, assim, tecnicamente Correta Porém bastante pobre, assim Principalmente na composição, a faixa que se repete muito é, No Mil Vezes Né que fica e fica e fica o tempo todo. Mas eu até consegui... Apesar de ser isso, né? Tem oito compositores para escrever meia dúzia de linhas. É... Tem ali um fatorzinho escleto. Um fatorzinho que fica na cabeça. É... Mas eu acho que o principal ponto é que... É aquilo que a gente já falou, né? A Anitta que já entregou tantas coisas realmente uau pra gente. Ela tem o funk generation foi bem o epzinho mas é um lançamento mais ok assim mais um discografia não é um... não quebra tabus não brilha os olhos e tá bom eu acho que tem um ponto arma também a ser lembrado aqui marcado é que a anitta ela tem criado uma imagem nos estados unidos que ela teve em entrevistas e até nas músicas que ela lançou de assim, é uma coisa bem vulgar, né? Ela, uhum. as, as entrevistas, as coisas que ela falava e tal. E eu achei que aqui ela foi mais comedida, até na foi letra, e, e eu achei isso bom. É, é, até na entrevista da blogueirinha ela chegou a comentar isso, né? Que a imagem que, que ela tava criando dela era uma coisa, assim, muito diferente do que ela tava querendo a partir de agora na vida dela. E eu achei isso. Um pouco maduro, não desmerecendo o que foi antes, mas eu entendi. Eu senti muita verdade no que ela falou ali na blogueirinha, sabe? Tipo, meio que um cansaço, Ai, tá bom, cansei de ficar falando besteira só, sabe? Então eu achei que essa música veio. veio alinhada com o que ela tá querendo passar. É, o clipe ela consegue ser <laughs> sexy sem ser vulgar. Ah, mas aí é clipe, tipo. Não, não, mesmo, mas tipo, é, é isso. Eu acho que ela também, apesar. tá ali naquele limite, assim, naquele. Naquela uhum. linha tênue, mas acho que ela conseguiu entregar também um clipe bonito, um clipe. É isso, acho que apesar de ser meme e sexy sem ser vulgar, acho que é uma boa definição. Sim. Seus ratos, vocês me vilanizaram aqui nessa, nessa discussão. Eu não falei que eu não gostei da música. Eu achei ela morna só. E você é assim, ah, diferente disse. do Fábio. Você achou Diferente mamãe do papai Fábio, ali, eu achei ela morna. Ela... Não, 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 Aí, não, não Quando não ela a tuca maçutra inteiro, agora ela fez uma mãe <laughs> e papai não é suficiente pra vocês agora. <laughs> então, fala, Juro? Te, te peguei no pulo. Ah, não, mas é que você falou que a música era chata. Eu não achei ela chata, entendeu? Eu achei ela pobre, porém eu achei ela divertidinha até. Vocês destruíram a música mais do que eu. Eu só falei que eu, pessoalmente, <laughs> não gostei. Vocês, assim, ah, é pobre. Não, sabe? Meia é dúzia compositores é. pra escrever três linhas. Mas e a diferença? Tipo, tecnicamente, eu achei a música de é ok pra diferença? baixo. Não, e, não é a diferença. De, de, não é diferença, não. Até se nega a ouvir. Eu não vou escutar você, não vou te ouvir. Não, não tem diferença nenhuma, meu bem. Não, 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 não. A, a diferença é, você destruiu ela mais do que eu. Destruí mesmo, mas eu me diverti. Destruí mesmo! Me eu adorei a música, eu tô ouvindo mano. pra caramba. Eu ouvi muito também, eu ouvi ela on repeat mil vezes, mas tipo... É isso, assim, achei, é que eu acho, por exemplo, no Funk Rave mesmo, ela não é uma das faixas que se destacaria se ela tivesse dentro do EP. Talvez uhum. ela fosse, inclusive, a mais fraca, porque ela e Used To Be, são, pra mim, são bem parecidas. Só que Used To Be uhum. ainda acho que fica mais interessante fica. do que essa música, como Com um certeza. todo. Então, né, enfim, vamos passar aqui pro próximo tópico. Porque a gente sai da trilha sonora latina da Anitta e a gente entra na vulgaridade, na trilha sonora de Dark Room. Porque a gente tem também isso na pauta, né. Mais uma que trabalha forte nas saunas do centro de São Paulo, Charlie XX. Lançou um novo single, dessa vez em parceria com Sam Smith. Que se chama In The City. Ainda sem clipe, esse projeto já havia sido divulgado lá pela Charlie durante o clipe de Speed Drive e mantém ela no pop que nós, LGBTs básicas e brancas, gostamos de consumir, que veio ali forte no último álbum dela, que foi o Crash inclusive o mais bem sucedido da carreira dela, né? o que mostra que as gays da PC Music não estão com nada. Mas, por enquanto, a gente ainda não sabe se essa música vai fazer parte de algum projeto maior ou se vai ser só um lançamento avulso mesmo. E aí, o que, que vocês acharam? Eu gostei bastante desse lançamento. É, <laughs> eu, eu ouvi pouco, porque infelizmente não tive muito tempo. Mas o que eu achei, me parece uma coisa meio eletrônica dos anos 10, assim. Não sei se, se eu tô viajando aqui, mas eu senti uma coisa meio throwback, mas não um throwback lá pro passadão, entendeu? Uma coisa meio uhum. daquela época que a gente ouvia Black Eyed Peas, assim, essas Sim. coisas. E, e eu achei legal ela trazer isso. Porque a gente estava muito numa pegada até anos 80 ou então anos 2000. E eu acho que isso faz sentido para Charlie nesse momento. E eu gostei bastante da presença do Sam Smith na música. Achei que ele agrega. Achei que está divertida e, e muito boa. Assim, muito uma, uma, uma farofinha pop bem legal. Que, que faz sentido para mim. Uma farofinha popzinha bem legalzinha. É, eu gostei da música. Nossa, o Gabriel achei... é Armelinho hoje. Nossa, hoje ele tá. Ai, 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 então... De fork. então. galera. É, então. O pior de tudo é que as duas faixas eu gostei. Eu só tô achando meio. no humor meio ácido. Eu acordei meio errado, tá? Eu tô irritado desde <laughs> manhã. Mas tudo <laughs> só bem. eu tô meio ácido. É. Eu... É isso. Eu achei a faixa correta. Não achei que ela tem grandes defeitos. Hum, e gostei. Só que não tem nenhum negócio que fica na cabeça. Eu acho que quando você une dois nomes que conseguem entregar grandes músicas pop, como Charlie, como o Sam Smith, e quando eles faziam. Acho que é o primeiro feat deles juntos, não é? Eu é. tava com expectativas bem altas. E aí, quando saiu a faixa, daí você vê, de fato, a divulgação, que ninguém falou a respeito, não saiu o clipe, etc. Você percebe que, de fato, foi uma aposta baixa. É... Mas eu adorei, tipo, achei a faixa divertidíssima. Acho que faz muito sentido esse feat. Queria muito que eles trabalhassem mais juntos. É, tem faixas que o Sam traz esse de Charlie. E. Aqui a Charlie também não foi super Charlie. Ela conseguiu ser aquele Charlie, a Charlie não do bueiro do Jean, mas aquela Charlie de Crash mesmo. Então é só uma batida de carro, não é uma batida de esgoto. E, ah, é isso, gente. Vou parar de falar, porque senão aqui daqui a pouco eu vou destruir mais gente é Sim, mesmo. Mas, então, sem querer. Tava sem voz no episódio passado, guardou tudo pra esse, né? A gente tinha uma professora de marketing, nós três, aqui, no quarto semestre da faculdade. Foi um semestre muito emblemático para todos nós, assim. E essa matéria de marketing no quarto semestre, ela era muito difícil, ela exigia muito da gente. E ela era uma professora que você podia entregar, assim, o seu melhor. Ela ia até te elogiar, mas ela ia sempre, assim, falar, tipo, fala exatamente da forma como a Armelim falou de todos os lançamentos que a gente fez aqui. É bom, não tem nada de errado, é tecnicamente está tudo certo, me agrada, mas é que. Hum. E aí ela te dava uma nota 7, assim. Essa era é. a nossa professora de marketing no quarto semestre, e o Gabriel Melin. Assim, né, como a gente falou de Meryl Streep no começo desse episódio, ele tá interpretando ela hoje, esqueceu de avisar a gente. Sim, <laughs> e ela tinha belíssimos olhos, olhava assim para dentro da sua alma, com muita calma, e falava. Uhum, tá bom, tá correto. E só está correto. E esse é o problema. Zero. Brigadeira. Nunca zerei com ela, mas assim. Adoro. Mas enfim, aqui... Uma vez aí... Foi uma que todo mundo penou, né? Tipo, não. acho que ninguém passou suavão. Teve uma Passei vez bem que suave. Ela me perguntou. Eu não passei. Su... Não, passei bem. Passou, mesmo. a gente passou suave. Eu... Não. Ela é... Me Mas é que a, a gente foi é tão mediano que no é isso, fim. É isso, é Nenhum da nossa sala foi apresentar lá na empresa. Não, tipo, é. a... Nenhum. Ela olhou e falou assim: ah, tava todo mundo meio. Médio. É isso, é. eu acho que ela foi muito assim. Ai, ah, essa turma é tão. Ela é tão boazinha, não tão boazinha, legal. Tão todo galera mundo gosta, tão galera. E aí ela só, tipo, não tancou a gente. Teve uma vez, numa consultoria que eu fui fazer com ela, que ela eu tava perguntando as coisas, eu tava meio nervoso, tremendo, assim. Ela falou: você tem medo de mim? Aí eu falei, tenho. Tenho. Ela, ah. Só falou assim, ah, tá bom. E Cuspiu e na, na cara assim. dele. É isso mesmo. É bom você ter mesmo. Mas esse ela medo é ótima, mesmo. tá? Ela, ela, ela era super legal. Depois, no outro semestre, eu tive aula com ela e foi outra pessoa. É que eu acho que ali ela tinha, ela tinha uma função tinha um social de, de mudar a nossa vida, né? É, mudar você nossa também vida. também fez a, né? a eletiva dela, porque eu e o Fábio uhum. fizemos juntos. Eu fiz. No... Hum. Fiz no outro, porque eu fiz sozinho. Não, fiz eu e. É, enfim, não vou ficar falando aqui. Vai, segue. Gays. BDSM <laughs> é isso, né? Gostam de uma Chibataba. Aqueles é louca. Uhum. Gays Gente, mas foi tudo. Ela me encontrou no corredor uma vez. E a gente tinha se encontrado outras três vezes, acho, daquela semana. E ela, tipo. Nossa, tô te encontrando muito por aqui hoje. Que sorte a é minha. <laughs> e o gay. <laughs> Ninguém nunca falou assim comigo. É, ela, ela é uma fada dos gays. Acho que se a gente tivesse que eleger divas da nossa faculdade, ela seria uma delas. Com certeza. Sim, e teve uma consultoria que a gente fez com ela que ela chorou quando gente, o nosso grupo chegou lá e ela ficou tipo. Tem vezes que vocês vão dar o melhor de vocês e não vai ser suficiente. E aí ela começou a chorar. E aí a gente ficou tipo, sim, literalmente nós aqui toda quarta-feira, dando o nosso melhor e não sendo suficiente. Enfim, vamos aqui falar da música, porque aqui nessa eles deram o melhor deles e não foi. Brincadeira. Foi suficiente para mim, pelo menos. Eu gostei bastante dessa faixa. Achei ela divertida. Achei sim que a Charlie XX. Tirou um pouco o pé do acelerador do caminhão de Tramontina dela e conseguiu entregar pra gente uma coisa que seja mais consumível, mais mainstream até, que combine com o Sam Smith, porque ele não é essa gay, tipo, não é o Tracy Van. É, é, ele pode até estar tá na fase dele de ir em saunas e experimentar com drogas, mas ele ainda não tá fazendo panelas pra gente ouvir e que bom que continue assim, numa coisa mais normal. Mas. É isso, tô... fiquei bem feliz com esse lançamento. Eu gostaria que isso fosse um indicativo de que o próximo álbum da Charlie também vai vir uma farofona popzeira assim, sabe, muito boa. Porque eu acho que o Crash foi um grande, grande, grande acerto. Mas é isso, também de novo, né? Divertido, entregou o que se propõe, né? Serve para uma esteira, serve para uma balada, serve para muita coisa, muitas funções aqui nesse lançamento. Então, acho que os dois estão de parabéns, assim. E a Anitta, né, que também entregou ali uma música que pelo menos não é ruim, gente. Então, no fim, acho que o saldo desse episódio é positivo. É. Eu acho também. Eu gostei das duas músicas. O que, que a gente tem semana que vem, hein? 1989. Ah! Não? Manda ela postergar. Obrigada. Não acredito. Sim. Já? Já. Já. Corta pra só três semanas atrás, o Fábio falou, nossa, cadê o nine? Tá demorando muito, eu falei isso? Ou você tá colocando palavras na minha boca pra me vilanizar? <risos> <risos> ai, ai. Às ai, vezes eu riu assim, eu lembro da blogueirinha. Eu tenho que parar. Paris is a cunt. Paris Hilton is a cunt. Why is Paris a cunt? I never said that. Paris is my friend. Mas. Ou oh, eu tenho Sim, que falar muito some fun to give each other, viu? Realmente. Ah, eu também, acertou, eu tô tipo... ouvindo todos os dias. A música é. que eu mais ouço é What's the Time Where You Are? You are Essa e é One are. of the Boys. Não, One of Your Boys? One né? of Your é. Girls. One of... Quase. One of Your Girls. É... One of the Boys é like Katy Perry. <risos> <risos> Mas é isso. Ah, Mas eu, eu gostei desse álbum também, achei ele bom. Qual que vai ser a pauta? Pra agora ou pra semana que vem? Não, pra agora rapidinho, assim. Talvez se vocês não quiserem falar nada sobre, tá tudo bem. É, eu tenho pra mim. Que a Shakira será a headliner do Lollapalooza na América Latina, assim. Isso não é uma verdade, não, não ouvi em nenhum lugar. Talvez nem faça sentido, mas na minha cabeça, eu estou ouvindo playlists da Shakira como se ela fosse headliner do Lollapalooza. E eu tô estou, eu estou vivendo nessa realidade. É... Eu acho que tem que ter álbum, né? É. N não só isso, mas eu ia até me indagar porque... Aparentemente não tá vendendo tão bem como no ano passado, que os ingressos, tipo, voaram e acabaram É porque não super teve rápido. boato, né? Ano passado vendeu muito e rápido é porque eles, tipo, as pessoas tinham certeza que era Paramore. Exato. E aí esse ano não tá vendendo Nossa, bem. Nossa, e Paramore? E, tipo, é. não, tem, não, tem, não tem nada, né? Não tem fofoca, não tem nada oficial. Não tem fofoca. É tá, tipo um esse grande marasmo. Conseguiram... Lula Palusa. É, eles fizeram a Beyoncé. Mas é que, Fábio, ano passado foi assim, na fila presencial e eu fui. Que tava uma coisa bizarra de dando volta no quarteirão na Brigadeira Luiz Antônio. Que assim, se você é de São Paulo, você sabe que não é ok andar por ali. É, era fã de Paramore. E eles compraram muito ingresso, porque a Tickets for Fun realmente, eu acho que eles estavam considerando ali. Ou ia ser Paramore Headliner, e aí eu acho que eles conseguiram a Billy e jogaram Paramore pra, pra show solo. Acho que foi isso que a aconteceu. Amigo. Eu acho injustificável isso que você disse, pelo tamanho do lugar onde o Paramore fez o show. Se estivessem feito num Allianz, acho que tudo bem, teria demanda. Mas não acho que eles movimentem a demanda inteira de um festival tipo Palusa, que vende 100 mil ingressos por dia, sabe? Mas a, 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 a fila foi deles ali. Era deles. Aquele Pode ser que eles ele, estejam desempregados e tenham tempo de ir na fila. Mas assim, não, não acho que tenha demanda. Pra Quem? isso. Eu acho uma grande loucura. Foi o, o Vanessa, que fez show no Don Cara, isso eu achei uma grande loucura e tava cheio. Uhum. Cheio. E eu, eu tava assim, nossa, não, não foi sold out, mas não tava vazio. Tava tipo, muita gente. Muita, muita gente. E eu não acho que o Paramour tem essa força, sabe? Não consegue fazer Pô, um show no Eu acho no que Aliens. dentro de festival, sim. Porque, sei lá, Blink-182. Eu não acho que se eles fizessem um show solo no Allianz ia ser uma grande coisa. Mas dentro Nossa, de festival, Nossa, eu acho super. Você acha que ia? Acho, porque eles nunca vieram, né? É, mas é que... Bom, não sei, não sei. Mas eu acho que faria sentido a Shakira. Não sei nem quando ela vai lançar álbum. Mas eu, eu acho que ia ser muito interessante, assim, para ela. Esse headliner da, da América Latina, sabe? No Lola. Acho uma é mais porque eu concordo com você, acho que seria muito legal e acho que ela tá num momento muito bom para isso. Tipo, a América Latina sempre amou a Shakira, mas agora ela tá em evidência e a gente tem essa coisa de tipo, Shakira mulher, a gente cuida de você. Mas eu acho que ela tem que lançar algum álbum. E falando sobre o Peramor, é, é isso também. Eles fizeram um show lá naquele espaço de eventos do Tietê, tipo. Não. Num... Não acho que bate com o tamanho de uma demanda, sabe? E ainda mais que aqui é muito vaca leiteira, né? Desses artistas. Tipo, eles podem vir a hora que eles quiserem, com o repertório que eles quiserem, e vai ter gente para pagar aí no show deles, com uma produção mínima. Tipo, é só trazer um telão e um palco que tá tudo bem, sabe? Tipo, no fim eles cobram um ingresso caro, lucram em cima da gente e vão para fora com estruturas maiores. Isso acontecia muito. No caso do Permor, eles nem fizeram shows extras, né? Tipo, acho que teve uma data extra. Mas também foi lá naquele mesmo espaço, assim. Não num... não sei. Eu acho que, tipo, eles deixam mais legal, mas não sei se eles movimentam a demanda. Sei lá. Que nem a Billie Eilish, por exemplo, movimentou muito. E o Bruno Mars para o The Town, né? Tipo, o Bruno Mars foi muito. Sim. Um... Dois shows, ah, inclusive. Para mim, isso é, é. Isso E pra ele mim. era outro que não vinha há muito tempo, né? Acho que tem isso também. Sei lá. Mas, mas é assim é, é um lá. Tem um único boato que saiu que é Sam Smith no Lola, né? Esse foi é, o único que, que veio. Que que é deve Sam, vir, não... vir mesmo. Deve vir. Um show ótimo, de fato. Eu é. vi dois shows, ele é muito bom, mas veio recentemente também, não precisava. Não tá, não tá em, em um momento da carreira assim, tão auge pra, pra vir no Lola. Mas não sei, assim, eu acho que Sisa, com certeza. É, acho que é um nome, de fato, que, que deve estar tá sendo levado em consideração. É que e cis é muito nome de headliner, quem. e eu não sei se aqui no Brasil ela tem essa movimentação, entendeu? Mas ela pode eu ser, acho tipo, que ela Leroy o Leroy entendeu? Tipo assim... Putz, eu acho que eles são diferentes, né? Não são, mas o horário, tipo, ela é uma das headliners. Mas ela toca sete. Só, que... só que... É, o oito, não sei. Ah. É. Pode ser. Veremos. Mandem palpites pra gente, tá? Quem tá ouvindo? É que eles gente, sempre trazem eles. uns rappers, né? Como headliners também. Eu acho que trazer a Cisa no lugar de um rapper estranho também seria bom, tipo Tiger. <laughs> eles vão trazer o Tyga, eles poderiam trazer a Cisa, Sim, Mas eu acho que eles têm percebido que trazer rapper não necessariamente é uma coisa boa, né? Porque a gente teve uma experiência muito ruim com o Drake. O, o Rock in Hill teve uma experiência ruim com a Megan the Stelly. não que seja necessariamente culpa dela, mas é um show que o brasileiro não tá tão acostumado assim a, a, a ver. O que Eu, que enrolou com a Megan Stallion? A Megan trouxe uma produção bem enxuta, ok, hum. até tudo bem, só que ela. O show dela é muito falado, assim, então ela cantava as músicas de rap e parava, conversava com o público. E aí teve uma hora que ela chamou 20 fãs pro palco e ela ficou, tipo, uns 20 minutos conversando com eles no palco. E aí as pessoas começaram a ficar super incomodadas e vaiar. Ah, no Multishow também foi um caos, porque eles não sabiam o que fazer, porque basicamente o show parou durante um tempão e a Megan meio que não teve ali uma. uma presença de palco para conseguir continuar com a bagaça. Então foi, foi um pouco difícil. Não que ela seja ruim, mas foi um show um pouco infeliz. Entendi. É, eu acho que produção por produção tivemos aqui em Petras, né, no detal que com duas dançarinas e um sonho e o Auto Turi ligado no microfone conseguiu ali fazer o show dela sem se abalar com Sabe o que eu fiquei puto? E isso é importante eu falar. Desculpa, Armin, ter te não, interrompido. Eu vou mas vamos aproveitar esses dois minutos aqui. esses últimos dois minutos que eu acho um absurdo que a gente abra as listas de melhores e piores shows do The Town e os piores shows tenham como justificativa não terem segurado o público porque tinha outro artista maior que ia tocar em seguida tipo. Isso não, isso não diz nada sobre o show, isso diz sobre as pessoas que estavam lá para assistir. Não tem porque o show da Kim Petra ser um dos piores só porque o Bruno Mars ia tocar em seguida e as pessoas saíram do palco para ir ver o Bruno Mars. Tipo, como foi o show dela? Não qual era o motivo das pessoas terem comprado o ingresso. Tipo, acho um absurdo. E vários. sabe abre, eu acho que é o do G1, tem isso. Vários portais, assim, colocaram. As justificativas como sendo. Não foi o show sendo ruim. Foi. Ah, as pessoas queriam ver o Bruno Mars, né? Então elas saíram antes. Por isso foi o segundo pior show do festival, tipo. Mas eu para. acho que isso diz muito sobre a escalação de line-up de festival. Porque não faz sentido você colocar. Eu nem sei quem abriu o palco aquele dia, talvez tenha sido a Isa, sei lá, não lembro quem. Foi. Mas você botar a Isa às quatro horas da tarde e você deixar a Kim Petras, que tem um público no Brasil. Muito pequeno, uhum. é, para antes do Bruno Mars, Então, para tipo, muito mais fácil você deixar ali e, e a Isa depois, enfim, montar a line-up disso aí, mas como o, o gringo tem que ficar embaixo, então, tem que nessa né, regra que eles impõem. Então, para mim, isso não faz sentido, mas é uma questão aí. Ai, gente, vai acabar o nosso tempo. Mas mandem Isso sugestões é. de nomes do Lola no, nas nossas redes sociais, que a gente vai adorar saber as fofocas de vocês. E aqui nos comentários se você tá no YouTube. Um grande beijo. Uhum. E Tchau. A próxima, que vem. Beijo.